a nossa fé, fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé, realizamos sonhos. Com a nossa fé, acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo de paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte, para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria será a nossa alegria, a nossa satisfação, o nosso orgulho será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes. Estamos para mais uma live nesse mês maravilhoso, mês dos namorados, amor em rosa, esse projeto fantástico aí que a Santa Fé trouxe, né? Com muitas aulas, com muito entretenimento, querendo que você fique em casa, mas mais do que nunca, com muito entretenimento. Então, aqui é Gigi para mostrar para vocês a nossa querida Vânia Bueiro, junto com a filha dela, Maria Eduarda. Olha, elas que foram desse projeto lindo do concurso Artesanato em Nós. Boa tarde, menina! Boa tarde, pessoal! Tudo bem? Parabéns, viu? Você ainda mais com a sua filha aí, criaram uma peça bem bacana aí. Ela já me falou que já até vendeu a peça. Eu falei, quero ver! Doutor, já vendi, foi um sucesso! Parabéns! E como é que foi essa experiência de criar uma peça junto com a Maria Eduarda? E ensinar para todo o Brasil. Aí, Maria. Foi bem legal. Foi uma delícia, Dotan, porque ela disse que ela queria para ela, mas acabei vendendo. Mas é bem gostoso, porque ela participou, ela deu opinião, ela falou das cores, né? Então, foi um incentivo bem legal e ela gosta bastante de artesanato também. Então, acho que foi bem legal a participação, né? E recomendo ao pessoal de casa estar introduzindo as crianças para se ocupar um pouco nesse período, né, Dotan? Porque é muito estressante também ficar só a parte de aula, né? Tá tendo bastante. Então, é bem bacana introduzir eles aí nas atividades de artesanato para distrair. Acho que vai ser de extrema importância, até porque as crianças estão realmente indo para um lado mais do eletrônico, YouTube da vida, que tem muitos canais muito legais e muito interessantes. E aí acaba que o artesanato, você desliga um pouco do eletrônico e tem um contato único aí com seu filho, com a sua filha. Acho que vai ser muito importante, ou com seu neto, com a sua neta. Agora é o seguinte, eu quero mais do que nunca mostrar a peça maravilhosa que as duas vão ensinar. Quero
Todo mundo contando de onde estão acompanhando, que cidade estão assistindo. Olha que linda. Ô, Maria Eduarda, isso. É a fada do dente? Põe o dente aí, o dinheirinho aí. Como é que é? Me conta, Maria Eduarda. É uma panda fada do dente que você pode pendurar ela na janela, né? Daí você pode colocar uma ventosa também pendurar em algum lugar. Daí é bem aqui tem um bolsinho que dá pra colocar o dente. Daí pega, faz bem à noite e pega o dente dela e dá o dinheiro. Ah, tem que pegar o dinheiro. E daí dos seus dentinhos, tem alguns que vão cair ainda? Tem muitos para cair, para pôr aí na fada, ou mais ou menos? Caiu bastante. Caiu aqui, caiu esse. Entendi. Tá caindo. Ah, fase gostosa. Quantos anos tem Maria Eduarda? 9. Fiz ontem 9 anos. Oi? Fiz ontem 9 anos. Parabéns! Como é que foi o aniversário virtual? Foi gostoso, né? Sem comemorar coisas, né, Natan? Mas foi bem gostoso, foi bem acolhido no dia de ontem. Ó, meu presente, eu já prometi pra ela aqui nos bastidores, vai ser um super kit de slime que eu vou preparar aqui na loja. Quando a Vânia vier, ela vem retirar aqui com o Elmer, tudo que é cola pra ela brincar, pra ela poder fazer bastante coisa de slime. Ó, quero todo mundo compartilhando. E eu, quem compartilhar hoje, ó, vai concorrer, ó. Separei aqui, viu, Vânia? Uma bolsa do ateliê linda, porta-copo. Tem caneca do ateliê também pra turma que compartilhar. Ó, a caneca linda que eu separei pra quem compartilhar. E essa bolsa linda que eu também vou mandar pra Vânia e pra Maria Eduarda depois. Então, ó. Que delícia! Todo mundo que compartilhar. Pode participar. Todo mundo que compartilhar, escrever Feltro Santa Fé ou Santa Fé, que é a empresa que proporcionou não só esse concurso, como premiou a própria Vânia, como também está trazendo aulas maravilhosas em todo esse mês de junho. Então, quem compartilhar, escrever aí Santa Fé, já estará concorrendo até a meia-noite de hoje. Vocês podem concorrer a esse kit. Vamos para a nossa aula que eu quero aprender essa fada do dente. Vamos que vamos. Doutor, lembrando que os moldes já estão disponíveis, tá? Está no blog da Feltro Santa Fé, está na minha página. Acredito que também esteja na descrição aqui da live, né? Pro pessoal. Muito bom. Então tá bom. Vamos para a aula então, doutor. Bora lá. Vou puxar a câmera aqui, tá bom? Tá. Tá dando para visualizar legal, doutor? Perfeito, tá muito bom. Tá ok, então lembrando que o molde já está disponível, tá? Eu só vou dar a descrição aqui das formas que foi cortado. Ó, duas partes para cada bracinho, no feltro preto. Um corte, dois cortes aqui, ó, no feltro preto também para o corpo. Dois cortes que são as manchinhas aqui da barriguinha da panda, tá? Isso. Tá. São dois cortes também para o orelhinha. Ó. São dois cortes feitos nos olhos. Eu já vou ensinar a vocês. Foi feito com o termocolante, tá? Para facilitar aqui nosso trabalho. E dois cortes na cabeça, tá bom? Então, e na asa. A asinha dela nós dublamos com o termocolante, doutor. A Maria Eduarda vai a usar o termocolante agora. Tá bom? Vamos afastar aqui um pouquinho. A minha tábua de passar, ela já tá bem queimadinha aqui com o termocolante. Olha, ela vai trabalhar com ferro e tudo, Maria Eduarda? Sabe sim, doutor. Já faz as artes dela. Ó, então o termocolante que a gente tá usando é o termocolante definitivo da Tech Label. Tá? A Maria Eduarda vai ensinar qual que é o lado certo da gente usar o termocolante, que muita gente tem dúvida. Além de falar, o lado que não risca é o lado que a gente vai colocar o ferro. E o lado que risca, a gente vai colocar para baixo, para não ficar tipo marcado no ferro. Tá, então vocês entenderam? O lado que não risca é o lado do papel protetor.
O lado que risca é o lado que tem o filme termocolante. Eu vou medir aqui no meu no feltro preto. Eu vou tirar um pedacinho. Tá? Vai. Com o ferro. Vamos falar alto. Qual é a temperatura? 6, né? Não, a temperatura do ferro, Maria? Ah, que eu vou tirar algodão. Então, vai colocar. Qual que é o tempo que a gente tem que colocar? 6 a 5 segundos. Isso, a primeira etapa é de 3 a 5 segundos. Precisa deslizar o ferro, Maria? Não, é. Né? Só coloca em cima e deixa de 3 a 5 segundos, doutor. Não. Deixa eu dar só uma papadinha aqui para acertar. Ok. Tá machucado, tem que queimar a mão. Tá? Isso, tira o papel protetor. Devagarzinho. Pega o outro lado, conseguiu? Uhum. Aí, devagarzinho, mostra lá. Que ficou. Ó, esse lado vai ficar brilhante porque a gente colocou o papel no. O termofolante. Isso, agora pega o molde do olhinho. Aí, o molde do olhinho. Como ele é um feltro preto, doutor, então para a gente passar o molde aqui com a caneta, ele quase que não vai aparecer. Então, o que, que a gente recomenda nessa etapa aqui? Pegar o molde, que está aqui, do formatinho do olho, vou até pôr esse lado aqui para vocês enxergarem. Eu vou alfinetar ele, tá? Aí eu venho com a tesoura e vou recortar, tá? Então, eu venho aqui e vou tirar ele fora. Porque ele é um feltro escuro, então não apareça. Mas quem tem aquela canetinha gel, prata, branca, também dá super certo para você riscar o molde aqui. Isso, aquela canetinha gel. Então, feito isso, já temos o olho dele aqui. Cadê? Dá para ver bem. Ótimo! Agora vamos usar... o gabarito, Dotan, para a gente fazer fixar esses detalhes, ó. Então, vocês vão vazar lá no molde os olhinhos, tá? Vamos pegar aqui a parte da cabeça, né, Maria? Uhum. Pega a caneta com pontinha do tamanho. E dá a caneta com pontinha que apaga no calor. Isso. No quente. Também vou posicionar. Faz um contorninho do olho. Bem de levinho, papo tudo, bem rapidinho. Tá? Isso, desliza. Não vai apagar, você falou. Pode fazer. Vamos apertar. Outro lado. Outro lado. Isso. Não é top. Então, tira o nosso pessoal agora. Ó. Quer ver? Ficou assim, ó, na estrada. O olho. Isso. Ó, vamos voltar agora com dois recortes dos olhos, com a parte do termocolante voltado para baixo. E vamos fixar ele aqui, doutora. Então, vamos pegar agora o papel protetor que nós tiramos, tá? Papel protetor, vamos cobrir e deixar em cima. Quanto tempo dura? 5 segundos. Contado pausadamente, para que ele fixe bem direitinho nessa parte, doutora. Tá? Eu já trouxe um passo a passo aqui adiantado para a gente não ficar muito tempo. Tá mostrando muito bem, os beijos não param de chegar. É muito beijo. A Mara, a Grace, a Fabiana, a Verônica, a Rebeca, a Estela, a Camila, a Sol, a Naná, a Ruth, a Márcia, como sempre, a Ida, Ruth também, Elaine, todo mundo falando o quê? Que essa a Duda não é brincadeira, não. Tô mandando muito beijos para essa nova professora, viu? Que delícia! Agradece o pessoal. Obrigada, gente. Ó, agora eu já coloquei aqui o termocolante. Ficou fixo já com o termocolante, né? Sai. Aí agora eu vou tirar para a gente poder trabalhar essa outra parte. Isso. Olha só, doutor. No molde vai estar desenhado lá também os cílios. Então, nessa parte, eu vou fazer com linha branca, tá? Eu uso linha de cone de costura normal. Quem tiver linha pesponto pode estar usando. Aqui eu coloquei 4 fios, que é para poder aparecer bem, tá? Aí, o que eu vou fazer? Eu vou bordar um olhinho, tá?
quem tiver também a caneta lá, como eu disse, a de gel, a canetinha gel branca, pode colocar aqui que ela vai aparecer bem. Então, a gente fica bem mais fácil. Aqui vamos colocar um bordadinho, né, fazendo um olhinho. Isso, só riscar o olhinho, se não conseguir fazer assim direto. Tá? O termocolante, ele não fica duro, doutor, então ele te possibilita estar costurando, bordando, né? Aqui nessa parte que está com aplicação. Fica bem gostoso de trabalhar e ele fica um trabalho limpo, fica bem fixo na peça, não vai soltar, fica bem bacana. Eu tô bordando aqui com pontinho atrás, tá? O olhinho. Só vou fazer um para mostrar para vocês como que fica. Ó. Então, ele ficou assim, bordadinho, tá? Pode ser feito nos dois lados, né? Pode ser feito, não. Tem que fazer nos dois lados o bordado. Vou dar um nó e tirar. Cadê o narizinho dele? Isso mesmo, pode pegar. Ó, esse narizinho é de trava, nós tiramos a travinha de trás. Mas quem quiser, tem lá nos moldes tem lá nos moldes o corte, tá, Dutan? Aí pode estar usando como termocolante também, tá? O focinho, né? Ele é pra frente, como o focinho, né? Isso, exatamente, é uma fuça. Isso, o narizinho copeu também, deixou lá no molde. Boa! Pago. Ótimo! Eu venho com a caneta fantasminha, Dutan, e vou fazer uma boquinha aqui, ó. É uma voltinha para cá, uma voltinha para lá. Bem simples. Ó. E também vai fazer o bordado, tá? Com a linha preta. Deixa eu pegar aqui. Tá? Vou pegar a linha preta. Só é bem rapidinho, é um pontinho atrás. Essa parte tem que ser feita tudo antes de rasear a cabeça, senão a gente não consegue esconder e dar um acabamento bonitinho. Então, aqui o processo é o mesmo dos olhos. Linha de costura, aqui tô usando só dois fios, tá? Pra ficar mais delicadinha a boquinha. Isso, fica mais bonitinha, né? Uhum. Enquanto eu bordo, mostra pra elas, Maria, a peça pronta. Abaixa um pouquinho. Olha lá, tem que ficar aqui no canto. É, olha, abaixa um pouquinho, mostra pra elas que tem um chaveirinho, mostra. Tem um chaveirinho aqui que você pode pendurar. Pode colocar a ventosa. Colar na janela. Olha, doutora, dá para colocar uma ventosa aqui no chaveirinho para a gente grudar na janela. Superfícies lisas, né? Olha aí, nossa professora Duda dando um show mais do que nunca. Quero todo mundo contando de onde estão acompanhando. A Elba mandando um beijo. A Cláudia, um beijo para você, viu, Cláudia? A Maria do Socorro também, a Kátia, a Lucélia, todo mundo chegando. Não esqueça de falar de onde estão acompanhando. Lembrando que quem compartilhar nossa live concorre a esse kit maravilhoso do ateliê, com bolsa, caneca, tem muita coisa aqui dentro. É só compartilhar e responder aí nos comentários. Feltro Santa Fé, responde aí Santa Fé, que é a Santa Fé que nos traz esse feltro maravilhoso e esse mês lindo aí, que é o mês Amor em Nós, tá aí muito artesanato nesse mês de junho. Graças à Santa Fé, um beijo para todo mundo lá da Santa Fé, acompanhando as nossas lives, e a Vânia, que foi uma das vencedoras desse concurso muito legal, junto com a Maria Eduarda, é claro, né, Maria Eduarda? É, ó, quem quiser fazer, marca a gente no Facebook e no Santa Fé. Vai, hashtag Feltro Santa Fé. Quem quiser, marca a gente, marca Feltro Santa Fé, hashtag Feltro Santa Fé. E quem quiser fazer o bolsinho maior para colocar dinheiro de papel. Olha lá, doutor, fazer o bolsinho maior para colocar dinheiro de papel. Ó, cabe dinheiro, né? É isso aí. Olha só, eu só vou fazer um lado, depois vocês fazem o outro, só para me mostrar. As orelhinhas, eles são dois cortes separados, aí a gente vai juntar e vai casear toda a volta. Aí, caseando, elas vão ficar assim, tá? Não precisa de enchimento. Agora, o que que eu faço? Eu pego aqui a cola de silicone fria, eu só vou por um fiozinho de nada, doutor.
um fiozinho de nada, só para ela não sair do lugar, vou levantar, ó, para mim poder casear, tá? Então, eu vou fazer isso, só um fiozinho de nada, lembrando de não colocar muito próximo onde vamos casear, porque a cola, a hora que ela seca, ela fica dura. Isso, ela fica bem dura. E aqui nós vamos fazer um ponto embutido. Como que é esse ponto embutido? Isso eu vou conseguir mostrar aqui na câmera. Eu vou começar aqui, tá? Fazer uns pontinhos caseados. Deixa eu chegar mais perto aqui da orelhinha. Cheguei aqui perto da orelhinha, doutor, eu vou fazer o seguinte, eu atravesso pegando as três partes, tá? Quatro partes, duas partes do branco e o sanduíche que tá aqui da orelhinha no meio. Na hora de voltar, eu viro e aqui eu só pego na parte preta, porém rente ao feltro branco e saio dentro da argolinha que eu vou deixar aqui desse lado. Eu continuo fazendo o pontinho caseado, tá? E o que acontece? A parte da frente, o ponto caseado, fica certinho, mas a parte de trás, ele vai ficar como se fosse um pontinho palito, porque a laçadinha vai ficar aqui toda na frente, tá? Então, é bem simples de fazer. E vamos fazer essa parte da orelhinha até chegar ao centro. Chegou aqui, ó, ao centro do tampo. Eu tenho um fiozinho aqui, pode ser qualquer cordão, vocês pegam, ele tem acho que uns 20 centímetros aqui. Mas pode ser o tamanho que vocês quiserem, tá? Eu vou dar um nó nele, vou colocar umas pedrarias, miçanga, o que vocês mas quiserem. Isso, pomponzinho quem tiver. Isso. Uma argolinha de chaveiro ou argolinha acrílica, aí vocês prendem, ó. Uma ponta ficou solta mesmo. Se ficar muito comprida, vocês diminuem. E o que acontece? Vamos colocar aqui dentro da cabecinha. Isso. E vamos costurar prendendo essa parte de puxar na cabeça. E vamos continuar fazendo a outra parte da orelha para embutir. E caseia toda a volta. Aí você me pergunta, mas você não vai encher agora? Não. Eu tenho um segredo bem legal nessa parte, doutor. Oba! Então, É um pulinho do gato nessa parte, olha só. Então, aqui eu coloquei, ó, o que vocês tiverem aí. É um formatinho de uma borboleta, mas nessa outra eu coloquei umas miçanguinhas, né, de pedrinha de acrílico. Então, o que você tiver aí na casa. Eu caseei toda a volta da peça, ó. A peça tá fechada, tá? Caseei toda a volta. Agora eu venho, ó, se vocês quiserem, marca com um dedo, mais ou menos, ó. Tem a caneta fantasminha, tá, gente? Ó, fiz um risco, eu vou separar aqui a parte de trás, venho com a tesoura, eu dou um pique aqui, tá? Olha só, ele vai abrir. Então, não precisa abrir muito. É a grossura apenas de um dedo. Ó, e nessa parte, eu vou encher por aqui, doutor, porque eu vou encaixar o pescoço, então ele vai me dar um acabamento bem legal. Antes eu costumava ir fechando e enchendo, mas conforme vai fazendo isso, a peça lá, o feltro dá uma pequena, ele cede um pouco, né? Aí eu não consigo continuar com o ponto uniforme, fica todo bonitinho. Então, fazendo, enchendo por trás, eu consigo trabalhar todo o ponto de forma uniforme, tá? Agora eu vou encher, tá? Vou pegar aqui o enchimento. Enquanto ela vai, a Leila tá mandando beijo de Porto Alegre, falou um beijo para vocês, gurias, a Claudete também, a Lucélia, a Dilson, a Márcia tá acompanhando no canal do YouTube também, de Pernambuco, tá mandando um cheiro para você, a Aparecida também tá no YouTube, eu tenho falado bastante, quem tem uma Smart TV, uma TV com acesso à internet, né, pode acompanhar também no nosso canal no YouTube, ao vivo também, e a Kelly, professora, tá mandando um super beijo para você, a Ruth acompanhando no YouTube, a Márcia também, pessoal aqui do Facebook, a Elba, a Maria Juninha, muita gente chegando, não esqueça de falar de onde estão acompanhando, e lembrando que quem compartilhar a live e escrever aí Santa Fé, já estará concorrendo a um kit maravilhoso do ateliê que eu preparei, bolsa, eu preparei aqui uma caneca do ateliê, porta-copos, então pode compartilhar aí até a meia-noite de hoje, segunda-feira, quem compartilhar estará concorrendo, e tem que escrever aí, claro, Santa Fé, que é claro, feltro Santa Fé, que nos traz muito artesanato, muito aprendizado e principalmente muito amor nesse mês de junho.
Que delícia, é isso mesmo, pessoal. Curtam, compartilhem. Quem ainda não segue a Feu de Santa Fé, já segue lá no Instagram também. Tem muitas sugestões, muitas peças lindas, né? Que eles divulgam lá, inspirações para o pessoal. Olha, é um muito legal. Santafé.net, no site dá para adquirir tudo que imaginar, não só feltro, TNT, fibra siliconada, todos os lançamentos estão todos no site feltrosantafé.net, onde frete é grátis, viu? Quem comprar acima de R$ 89,90, frete grátis para todo o Brasil, tem que aproveitar essa campanha da Santa Fé. Exatamente, né? Aproveita já. Entra lá no blog, né, Doutor? Onde fica salvo todos os moldes, tá? Inclusive o molde dessa peça tá lá. Aí já tem a lista de material lá junto. Você já pega a lista de material, já entra no site, já faz a compra, desde o feltro, o enchimento, até a parte de aviamentos. Tem tudo lá, né, Doutor? Completo. Perfeito. É muito fácil e muito legal. Vale a pena mesmo visitar o Feltro Santa Fé. .net. É isso aí, olha só, doutor. Então aqui eu já enchi bem a peça, tá? Pode encher bastante, deixar ela bem redondinha, bem firme, tá? Eu gosto dela com a carinha bem redondinha mesmo. Aí fazendo isso, vamos reservar. Eu vou mostrar aqui já o passo a passo adiantado, tá? Deixa eu só pegar aqui. Tenho aqui já o bracinho também. Que é só casear e encher, tá? Vou deixar ele aqui do lado. E o processo do corpinho é bem simples, ó. Né, Marigolda? Vamos aqui, pôr um pouquinho de cola. Ó. Vamos passar um pouquinho de cola só pra barriguinha parar. Não pode ter na lado da costura, porque senão aqui fica duro, né? Pronto. Ó, vamos encaixar lá a barriguinha, o detalhe. Vira a peça. Aqui eu tô com dois cortes, tá, gente? Então, só tirar. Mesma coisa. Um pingo de cola só para ele parar no lugar. E aí vamos posicionar aqui bem bonitinho. Aí o que que vamos fazer? Vamos casear. Onde é branco, caseia de branco. E o preto, você continua com a linha preta, tá? Quem tem etiquetinha... Quem tem etiquetinha aí personalizada, já coloca sua etiqueta aí na peça, né? Que é para super valorizar. Ó, e ela vai ficar assim. E é o mesmo processo. Deixa bem durinho, bem cheinha. O corpinho da pandinha fica bem redondinho. Eu vou voltar aqui com linha de costura. Vou colocar quatro fios na linha. A linha branca, né, Maria? E nós vamos fazer a união do pescocinho aqui na cabeça. Quem tiver linha 10, aquelas linhas de pipa, pode usar, fez ponto, tá? A minha acabou e eu esqueci de sair para comprar. Olha só. Então, dei aqui bem reforçadinho o nó. Agora, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer a união aqui dessas duas partes. Ó, só vou acomodar a fibra aqui. E vou... Ó, doutor, ele encaixa certinho, tá? Ó. Fez o encaixe... Eu fiz o contrário aqui, peraí. Cada minha etiqueta, então ele localizou frente e trás. Ó. Então eu coloquei isso. E agora eu vou fazer a união. Eu não coloco cola, porque eu não tenho muita sorte. Sempre borro tudo aqui de cola. Então eu vou usar a linha. Eu vou esconder o nozinho aqui por debaixo e vou fazer o pontinho invisível. Pontinho invisível uma vez na cabeça, uma vez no corpinho. Tá? Deixa eu só passar aqui que saiu minha dúvida. É uma peça bem rápida de fazer, como opção para as mamães aí, quando tiver as crianças na fase de troca de dentes, né? Já dá para fazer em vários temas, até mesmo para os meninos, pode usar o panda, mas dá para usar da criatividade, fazer um super-heróis também, né, Doutor? Fica pra bem mim, legal. Eu vejo uma dica para venda também, né, Vânia? Tem procura, né? Tem procura, porque toda criança troca de dente, né, Doutor? Sendo diferente, né? Sim, é uma opção também para as madrinhas, né, de presente, né? É bem legal. Pode fazer combinando também com a decoraçãozinha do quarto, fazer uma princesa, fazer, né, vários temas. Pode fazer outro disco.
Isso, dá pra fazer outros bichinhos também, né, Maria Eduarda? Uhum. Maria Eduarda é apaixonada por gatos, Dotã, então ela quer uma de gato também para ela. Ai, que lindo. Então nós temos 4 gatas aqui, né, Maria Eduarda? Para quem está chegando agora, a Vânia, que foi uma das vencedoras do concurso da Santa Fé, está junto com a filha dela, a Maria Eduarda, dando um show aqui. Mais do que nunca, compartilha, conta de onde está acompanhando aí essa aula bem bacana aí com as duas que foram as vencedoras do concurso aí, muito legal, ensinando uma peça diferente e fácil mesmo de fazer, até porque ela liberou os moldes, ou melhor, ela não, elas, porque a Maria Eduarda está junto. Elas liberaram os moldes, as duas. Isso mesmo, Dotã. Então, não tem desculpa. Vamos fazer, gente. Não tem material também? Já entra lá no site, já faz a comprinha. E é uma peça pequena, Dotã. Então, dá para fazer com retalhos de feltro, né? Não precisa, não tem um gasto muito grande. É bem simples, né? Olha só. Então, já ficou bem firme aqui a cabeça dela, tá? Ó, mostra para eles. Um pouco invisível, né, Maria? Uhum. O que nós vamos fazer agora, Maria? Vamos colar os braços? Vamos. Então, nós vamos colar os bracinhos, gente, ó. Eu vou passar um pouco de cola. Tá. E a Maria Eduarda tá segurando aqui pra secar. Peraí. Tá. Mostra lá pra eles. Aqui, ó. Aperta aqui o dedinho. Isso. Mostra lá. Fica segurando pra não sair. Até esfriar a cola, né, gente? Uhum. Aqui, o outro lado. Peraí. Cuidado com o dedinho aí, viu, Duda? Volta. Vamos só segurar aqui para ela esfriar. A hora que ela esfriar, gente, aí vocês soltam, porque senão a cola quente vai acabar desgrudando, tá? Eu vou deixar a Maria Eduarda aqui segurando do ladinho, Maria Eduarda. Segura aqui em cima, aqui, tá? Aperta bem em cima, tá? Isso. Enquanto ela segura, nós vamos fazer o bolsinho da pandinha, tá? É uma tira de 1 centímetro, tá bom, gente? De feltro. Eu usei o feltro da cor Blueberry, tá? Tá na tabela de feltro da Santa Fé, Blueberry. O dentinho, ele é dublado. Mesmo processo eu fiz com a asa. Então, o dentinho, ele é dublado. Eu vou colar aqui em cima do bolsinho. Ai, peraí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui no segredo lá que tá lá no molde. Ele tá assim, Dotã, no molde. Vocês vão dobrar mais ou menos 1 centímetro só. Na parte de cima. E na parte de trás aqui, ó. E vão casear dobradinho, tá? Passa um pouquinho de cola pra não sair. Aí vocês vão casear dobradinho. Pra ficar assim, ó. Como se fosse uma bordinha no nosso bolsinho, ó. Tá? Dá pra ver, né? Perfeito. O dentinho, ele é dublado no feltro branco. Vou passar cola. Pode ser cola quente, cola de silicone fria também. Vou colar aqui em cima. Vamos agora. Põe ela deitadinha aqui. Eu já colou o braço. Ó, já colou os braços abaixo aqui, tá cortando a cabecinha. Vamos passar no pescocinho aquela tira, simbolizando a alça. Isso, coloca pra frente, ó. Você vê a posição que você quer que ela fique. Então eu vou tirar aqui o excesso, tá? Tirei a sobra. Vou passar a cola quente aqui nas duas pontas da alça. É bem simples de fazer, gente. Vou colar a bolsinha aqui em cima e vou pressionar, tá? Ou faz com bolsinha maior, né, Maria Eduarda? Para caber mais dinheiro e não só moeda. É uma ideia sua, né, Maria Eduarda? É, dinheiro de papel. Ela prefere dinheiro de papel, doutor. Dinheiro de papel. Tem preferência por nota? Pode ser uma nota de 2, de 5, de 10, de 20 ou de 50? 50! Ô, louco! Olha, sai, a Vânia! É melhor você colar os dentes dela com o tech-bond pra não cair nenhum, hein? Sai caro esses dentes pra mim, doutor do céu! Olha só! Agora, gente, eu vou fazer um detalhe. Usando tinta de tecido, eu peguei um tom de rosa. É opcional, tá, gente? Então, eu vou pegar aqui um pouquinho da tinta. Eu vou descarregar num papelzinho mesmo, ó.
Eu só quero fazer um detalhe em volta da asa, ó. De rosa, tá? Quem quiser fazer de outra cor, faz de outra cor. Tá bem assim essa parte. Só pra dar uma coradinha aqui na asa e fica bem bonitinho. Ó. Então é só uma sujadinha na asa, sabe? Tá bem simples. A asa você fez o sanduichinho dela, né? Dois feltros. Isso, ele é dublado com o termocolante também, tá? Ah. Igual eu fiz o processo do olhinho, então nós dublamos aqui o feltro e eu fiz até o dentinho já dublado também. Ó, vou aproveitar aqui já a tinta e vou corar as bochechinhas dela. Então, oi, Alan. Oi. Caiu ela ou você? Oi. Não, pra mim nada não. Tá só VB00 aqui. Oi, Vânia. Voltou, deu um probleminha aí. Eu queria que você, se você pudesse repetir o finalzinho, tá? Por favor, que deu... Não sei se foi o Facebook, alguma coisa, ele deu um... Sumiu um pouquinho. Ah, tá jóia. Eu usei a mesma tinta que eu passei em volta aqui, só pra dar uma corzinha na asa, eu usei pra corar as bochechinhas, tá? Então, foi isso que eu falei aqui, tá? Eu dei uma coradinha aqui nas bochechinhas dela, pra ficar bem bonitinha. Ó... modelo original, eu coloquei um pinguinho no dente, fazendo uma carinha, um olho, quem quiser bordar antes de colar pode bordar, colei um botãozinho aqui também como detalhe, então vai enriquecendo. Que graça que fica, né? Aí pode Sim. fazer em outras opções com a mesma ideia, né? Isso, olha, eu vou usar aqui a cola quente do tampo, vou passar bem no centro aqui, ó, uns 2 centímetros aqui de cola, de largura. Pra tentar. Isso, e vamos colar, ó, na altura do pescoço, tá? Ó, aí ele já fica fixo também aqui a alça da bolsinha, ó, ele já prende tudo junto, tá? É bem simples. Se for menino, dá pra trocar a cor, que aqui eu coloquei um roxinho, né, os detalhes, ó, pode pôr uma gravatinha, pode usar o mesmo molde, pôr uma gravatinha. Isso. Uma coroinha. Isso, e aqui nós estamos usando uma coroinha de aplique, ó, você compra em loja de aviamento, né, qualquer tipo. Se não conseguir uma coroinha, pode fazer de feltro também, faz uma dublagem, isso, ou põe um lacinho, fica a critério. Ó, vou colar aqui com cola quente, segurar aqui só um pouquinho, tá? Ótimo. Aqui no final desse fiozinho que eu deixei um maior, peguei um pomponzinho, daqueles mini pompom que a gente compra um monte colorido. Eu vou pôr aqui um pinguinho de cola. Peguei da cor da bolsinha aqui para não ficar fugindo os tons, né? Ficar tudo padrão. Encosto o meu cordãozinho ali e pressiono. Aí já ficou pronto. Olha só, Doutão, os detalhes, aí vai da criatividade do material que a pessoa tiver na casa, tá? E a peça tá pronta. Como é que é? Ó! Oh, e eu tenho uma surpresa, uma novidade para vocês duas. Acabei de descobrir que a Santa Fé liberou mais um kit daquele maravilhoso pra gente fazer sorteio. Olha que legal, Vânia. Que vem. Ai, que delícia! Quem não compartilhou, compartilha! Um kit completo aí que a Santa Fé vai disponibilizar. Prestem atenção para um de vocês que compartilhar a live, os que já compartilharam, no caso, escreveram Santa Fé ou Feltro Santa Fé, que é a empresa que traz para a gente aí essa variedade de feltro, traz aulas, traz uma preocupação única, não só com os seus materiais, como também com você, que ama trabalhar com artesanato com feltro. Então, compartilha a live, coloca feltro Santa Fé. Eu vou dar mais dois minutinhos, e aí a gente vai encerrar esse sorteio e vamos mostrar quem foi o vencedor desse sorteio de agora. E quem compartilhar mais tarde ou até a meia-noite de hoje
segunda-feira, aí sim concorre a esse kit aqui, ó. Super kit! Bolsa do ateliê, mais essa bolsinha de patchwork, mais caneca do ateliê e mais porta-copos. Esse kit aqui, ó, é para quem compartilhar até a meia-noite de hoje, segunda-feira, e aí a gente avisa amanhã quem ganhou, tá bom? Mas aqueles que compartilharam agora, vou falar quem ganhou já já, a gente vai mostrar a roleta na hora, ao vivo, para vocês. Ai, que delícia. Olha, Dotan, só para mostrar aqui que a Maria Eduarda falou, dá por a ventosa. Então, essa ventosa, ela gruda em superfícies lisa. É, por exemplo, porta de guarda-roupa, vidro. Então, dá para colocar uma ventosa aqui nessa mesma argolinha de chaveiro para você pendurar no dia que a criança perdeu o dentinho lá. Tá? Como foi o caso da Maria Eduarda aí do lado direito, aí, né, Maria Eduarda, que caiu esses dias, né? Isso, são dois. Lá do sorriso. Não. Eita, os dois aí. Pode separar. Tem que ser um bolsinho bem grande agora, doutor. Então é isso, ó, gente. É bem fácil de fazer. Mostra a sua, Maria. Aí, ó. Bem fácil de fazer. E você pode colocar uma carinha no dente. Isso, fazer uma carinha no dente, ó. Dá pra vocês brincarem aí com a imaginação. Fazer outros temas. Vai ficar bem divertido. Ô, Vânia, tá aparecendo o seu Instagram, seu Facebook. A Maria Eduarda sabe já fazer a propaganda do Instagram da mamãe, do Facebook? Ou é a mamãe que vai fazer propaganda? Fala pra mim, fala pra esse meu Instagram, você sabe? Ela com algodão, underline, doce teu. Algodão, underline, doce teu. E a página do Facebook? Olha, algodão, doce teu. Algodão, doce teu, da página do Facebook. Isso aí, gente. Me segue lá no Instagram, curta a minha página, cheio de novidades, todos os moldes, aulas gratuitas, estão tudo lá na minha página, tá bom? Você tá Espero com que curso... tenham gostado. Você tá com o curso online, Vânia? Você tá com o curso online agora que tá com essa pandemia ou ainda não lançou o curso online? Eu tenho projetos digitais, Dotan. Tenho bastante projetos digitais, as apostilas, tá? Uma delas é essa daqui. Tá, que é a boneca Anne, tá no lançamento ainda, ó, na pré-venda. Linda. Olha que linda, pessoal! Oh. É a boneca do seriado, então, o pessoal que gosta, ainda tá na pré-venda até o dia 8, gente. Quem quiser, aproveita, tá? Olha só, é passo a passo fotográfico, descritivo na apostila, todos os moldes, tudo em tamanho real, é só fazer a impressão, doutor, sem segredo. Ótimo, olha que linda, que peça bacana. E mais do que nunca, todo mundo, cadê o ó? Ó, não esqueça de falar de onde acompanharam, hein? De que cidade assistiram aqui a nossa aula. A participação de vocês é sempre muito importante, não só hoje para a Vânia, como também para a Maria Eduarda, que deu um show. Ô, Maria Eduarda, você quer ser professora de feltro quando crescer ou não? Não sei. Ainda não sabe, doutor, mas gosta de brincar com artesanato, bastante. Oh. Adora uma cola, uma tesoura, sabe? Adora. Ai, que gostoso, é muito bom. Ô, Vânia, posso te fazer aquela famosa pergunta polêmica? Ai, ai, ai. A pergunta polêmica, né, que eu sempre costumo fazer, porque pela experiência de vocês, professores, ajuda muita gente a calcular o preço, né? E a minha pergunta polêmica sempre é: por quanto você venderia essa fada do dente? É claro que é polêmica, por quê? Porque às vezes o pessoal acha que é caro, o pessoal acha que é barato, mas a sua referência é importante e o pessoal sabe que tem lugares do Brasil que o material é mais caro, tem lugares que é mais barato, tem lugares que não dá para vender pelo valor que a gente quer ou pelo valor que a gente deseja, mas só para a gente ter um parâmetro. Você, Vânia, iria vender a quanto essa sua peça? Olha, Dotan, ela do jeito que ela tá, né? Porque às vezes os detalhes, os aviamentos que a gente vai colocando vai agregando valor, né? Com o material que eu usei aqui, acho que em torno de R$40 seria um bom lucro, viu, Dotan? Pra tá vendendo. E é legal. Mas, que é feita, né? Isso, como você disse, né? Esse valor, ele é válido para mim aqui, conforme o preço dos meus materiais. Então, tem que levar em conta, né, o valor que a pessoa vai estar pagando aí, né? Se tem, às vezes, não encontra o material, acaba até pagando frete e tudo mais, e acaba encarecendo. Então, esse valor, ele é viável para mim, né? Então, não estou precificando a peça das outras artesãs. Ah, né? Tem que deixar bem claro
Por isso que é bem polêmico dar preço, né? Então, porque a experiência de vocês, professoras, é essencial nessa hora, porque vocês têm anos de prática e a gente sempre fala uma sugestão, cada um que vê o preço. É, tem gente que prefere vender mais barato, mais em produção, consegue produzir 20, 30, 40, 50. Tem gente que prefere vender mais e vender mais caro. Aí vai de cada um. O importante é a gente conseguir fazer, né? E vender, seja barato ou caro, né? É claro que a gente não sabe. Ah, o pessoal está vendendo barato, mas é a única opção que ela conseguiu. Às vezes ela também gostaria de vender mais caro na cidade dela, mas infelizmente não foi valorizado, né? Todo mundo quer vender caro as coisas, todo mundo quer o melhor, mais dinheiro. Todo mundo quer ganhar, né? Todo mundo quer ganhar. Mas é isso aí, mas é uma peça bem vendável, viu, Dotan? Eu acho que é uma ótima opção aí para as guindas, para as mães até mesmo, né? Presentear as crianças, que vai ficar bem animado em ganhar dinheiro, né? Já é encerrada as inscrições para o sorteio da Santa Fé, é encerrada, só para avisar, o pessoal da produção já está pegando os nomes e vai ser uma roleta, olha que legal, uma roleta com o nome de todos que compartilharam e escreveram Feltro Santa Fé, uma roleta agora para o kit que a Santa Fé liberou, e depois até a meia-noite para esse kit que eu trouxe aqui com a bolsa, caneca, esse aqui é para todo mundo que compartilhar até a meia-noite de hoje, segunda-feira. Então, você que assistir a live mais tarde, à noite, até a meia-noite de hoje, segunda-feira, dia 29 de junho, para poder compartilhar. E aí, amanhã, terça-feira, a gente avisa quem que ganhou o kit do ateliê. E eu vou falar já, já, quem que ganhou o kit de hoje. O que, que você ia falar, Maria Eduarda? Se você quiser, você pode colocar glitter na asinha também. Colocar glitter nas asinhas, Dotan. Pra deixar com bastante brilho, né? É. Quando você bastante faz brilho. As times, é aquelas colas já com glitter, que sai brilho pra tudo que é lado, que suja a casa, que é uma beleza? Essa mesmo, que não solta nem da roupa, Dotan. Da roupa, do cabelo. Haja slime, né? Demais. É muito brilho, muito glamour. Ela vende a slime para a priminha, para as amigas? Como é que é? Para o pessoal do prédio? Não, é só para consumo mesmo, Dotan. Ah, olha, que vou te dar uma ideia, hein, Maria Eduarda? Vão querer comprar só slime, hein? Ai, ela adora vender as coisas, Dotan. É, fez aula de pintura só para poder vender os guardanapos. Vendi tudo para deixar. Tá no caminho certo, viu, Vânia? Olha aí, ó. Não precisa nem de faculdade já, ó. Porque tem espírito empreendedor aí, Dotan. Aí é o seu ateliê onde você tá, que eu vi que tem umas peças lá atrás. Isso, na verdade, eu não tenho meu espaço. Então, é aqui no meu quarto, né? É improvisado. Mas logo, se Deus quiser, vou ter meu ateliê bem bonitinho montado. Ah, que legal, que bacana. Há quanto tempo, Vânia, que você já está no mundo do feltro? 5 anos, Dotan. Fez em maio 5 anos que eu estou no feltro. Que legal, né? E de tudo um pouco. O que, que a mulherada está mais pedindo para você quando fala feltro? Personagens, tem animais? O que está em alta na sua visão? Olha, para mim é sempre... O meu foco foi peças decorativas para aniversário, Dotan. Esse foi um carro-chefe bem grande no meu percurso aí de 5 anos. Aí, quando você fala aniversário, pode ser desde princesas e... Todos os temas. Que bacana, né? Que interessante, né? É até uma dica sua como professora, como profissional da área, né? Para quem está começando agora, né? Às vezes partir para esse meio, tem procura, né? Tem sim, Dotan, porque o feltro, ele te permite criar tudo aquilo que você imagina, né? Então, você pode dar asas à imaginação e fazer todos os tipos de peça, tamanho, é muito legal, é muito gostoso trabalhar com feltro. Uma vez que eu perguntei para a professora, para onde você acha que vai esse sorteio, hein? Vai para o sul, nordeste, centro-oeste, vai para a região sudeste, para onde que você acha que vai? Ai, Dotan, não sei. Vamos dar um palpite em São Paulo mesmo. São Paulo. Da outra vez eu falei lá para cima, norte ou nordeste, eu acertei, foi pro Ceará. Agora, hoje eu tô achando que vai pro sul do nosso Brasil. Vai lá para baixo, hein? Vai lá para baixo.
Você vamos torcer aí. Você que está acompanhando a nossa live, você acha que vai para o sul, centro-oeste, vai para a região sudeste ou norte ou nordeste, hein? O que, que vocês acham? Para onde vai esse kit da Santa Fé hoje, hein? Que lugar que vai, hein? A Vânia está dizendo que é São Paulo, hein? Eu tô achando, só achômetro, hein? Que vai para a região sul. Até porque é uma roleta e a gente não decide nada, é sorte. É um kit muito legal que a Santa Fé aí disponibilizou e vai mandar para casa de um de vocês. Então fica com São Paulo. Você acha que vai para São Paulo mesmo, ô Maria Eduarda? Ah, não. Vamos lá. Você acha, Maria? Ah, é. Onde vai o sorteio, por exemplo? Está com o que o Doutor falou? Centro-Oeste. Onde será que vai, hein? Para onde que vai, hein? Pode chutar aí o pessoal de casa também. Ó, vocês vão acompanhar a própria roleta que eu falei, ó. Vamos lá, põe a roleta aí, Alan, pra gente ver. O pessoal vai ver no ar a roleta, ó. É uma roleta que vai mostrar os nomes de todos os participantes. Dedos cruzados. Vamos lá. Pode pôr a roleta, valendo. Quem será? Vamos lá. Super prêmio, gente. O kit da roleta. Ela já pôs aí? Tá no ar a roleta. Olha lá os nomes todos ali, olha que legal. Tá bem pronto. Ai, que bacana, adorei esse sorteio. Vamos lá. Agora os nomes. Ai, nossa, que meu pânico Deus. Esse sorteio. Ai, meu Deus. É a Selma! Olha aí, Selma! Parabéns! Você ganhou o kit da Santa Fé. É, e até a meia-noite de hoje, quem compartilhar e escrever Santa Fé concorre a outro kit. Então, todos aí podem participar mais tarde. Continue compartilhando. Queria agradecer demais a Vânia e a Maria Eduarda. Parabenizar as duas pela simpatia, pela alegria, por essa peça muito linda aí que vocês, inclusive, além de ensinarem, disponibilizar um molde com muito carinho para todos poderem fazer essa peça aí, que ficou muito linda. Parabéns, meninas! Obrigada, doutor. Nós é que agradecemos aí a Feira de Santa Fé pela oportunidade, né? Pelo excelente material que nos permite criar aí um milhão de coisas, né? É, tudo que a imaginação da gente permite, a Feltro Santa Fé vem aqui e realiza através do feltro. Isso é maravilhoso. Agradeço você também a oportunidade, doutor, de participar dessa live tão gostosa, né, com o pessoal tão animado. O pessoal de casa, agradeço de coração aí pela presença, né, porque é muito gostoso. E quem fizer, por favor, marca a gente ama de paixão ver o trabalho de vocês, né, Maria? É. Como que tem que marcar? É? Hashtag Feltro Santa Fé. Hashtag, ó, doutor, hashtag Feltro Santa Fé, viu? Marquem lá. Manda um beijo assim, bem grande, Maria Eduarda, para todo mundo que tá assistindo, assim, um beijão. Obrigada, pessoal. Muito obrigada, pessoal. Obrigada, beijo, gente. Até a senhora. Próxima, viu? Tchau, parabéns. Seu kit de slime tá aqui te esperando. Tchau. Ah, obrigada. Tchau, tchau, gente. Fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé. Realizamos sonhos. Com a nossa fé. Acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo
e paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte. Para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria será a nossa alegria. A nossa satisfação, o nosso orgulho será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes. Thank you.